Cadê o Divino Rufino? Ele tinha falado pra mim, a hora que ele tava lá na Delicata, que ele ia experimentar um salgado. Eu não sei o que que... Não, o Divino hoje se deu bem. Me conta aqui, Divino, eu tô vendo um bolo que eu acho que é de cenoura com calda de chocolate. Gente, eu amo isso. Esse bolo aí, o telespectador que fez pra te receber foi meu amigo. Hoje o senhor vai passar bem, hein? Manu, chegamos aqui na casa da Lucimar e já tinha um café maravilhoso. Olha isso, isso é um bolinho de fubá, ali um bolinho de cenoura com leite condensado e os produtos Delicata chegaram para incrementar ainda mais esse super café da manhã. Tô aqui com a Lucimar, que é fã número um da Record, inclusive, ó, claro que tá ligado aqui na Record, é o dia inteiro a televisão ligada na programação da Record. A Lucimar já queria participar há muito tempo desse café da manhã. E agora deu certo, hein, Lucimar? Estamos aqui na sua casa, obrigado por nos receber, viu? Eu fico muito agradecida por vocês ter vindo tomar o café da manhã comigo. E a hora que você já, a Manu falou, vamos na Delicata, eu já tava, falou, vamos ver quem vai vir tomar café com a gente hoje. E fiquei muito feliz de ter sido você também. Obrigado, minha querida. Ó, você viu que só tem coisa gostosa ali, né? Já tinha, você já tinha colocado uma mesa maravilhosa. Acordou cedo, hein, pra preparar o nosso café. Cedo, nós acordamos, eu acordei hoje 5 horas da manhã. Ela também acordou 5 horas pra fazer o bolo, pra poder vocês chegar e ter uma coisa bem fresquinha. Ela, gente, é a vizinha, como que você chama mesmo? Núbia. Núbia. Manu, elas eram aquele tipo de vizinha aqui no prédio, que é assim, ó, bom dia, boa tarde, encontrava ali, falava um oi, um tchau. Infelizmente, elas perderam os filhos, né, numa situação meio trágica. E aí acabaram ficando amigas, uma deu força pra outra, hoje são super amigas e bola pra frente, não baixaram a cabeça, continuam com a alegria de viver. É claro que perder um filho é muito triste, mas a vida continua. Tá aí hoje que é sorrisão, hein, Lucimar? Sim, graças a Deus. Eu dou força pra ela e ela dá força pra mim pra gente poder seguir em frente, né? Estamos nós duas juntas, firme e forte. E também telespectadora da Record, assídua, assiste todo dia. Todos os dias, sem falta alguma. Boa. E aqui também é o filho da Lucimar. Conta pra gente quem que é ele, Lucimar. Ele é o Brenner, ele tem 32 anos, ele tem um problema de retardamento mental e um problema cardíaco. Ele tem 32 anos, com a mente como se fosse um rapaz de 15 anos e o coração como se já fosse um idoso de 90 anos. Eu falo que é o meu bebê pro resto da minha vida. E tem também a Loli. Vamos apresentar a Loli pra família ficar completa? A Loli tá aqui no chão, ó. Fala da Loli pra gente, Lucimar. Ué, a Loli é uma cachorra que a gente resgatou ela da rua, né? Já vai fazer 9 anos que ela tá com a gente. O ano passado ela sumiu, ficou 11 dias sumida. Aí eu falei, não quero mais cachorro. Eu queria a minha Loli de volta. E graças a Deus a gente conseguiu achar ela de volta. É uma alegria muito grande quando reencontra, não é? Eu já tive esse prazer, já perdi um cachorro que ficou 2 meses fora e eu chegava da escola e perguntava, mãe, e o baby apareceu? Não, não apareceu. Mãe, e o baby? E um belo dia eu cheguei da escola e ele tava lá debaixo do pé de mexerica. É uma alegria muito grande quando reencontra, né, não? Sim, porque eu falo assim, quem pega um cachorro pra poder cuidar é mais um membro da família. Se adoecer, você tem que levar no veterinário, comprar remédio, ração. E a Loli é um pouco chata, né? Qualquer ração que ela come também Ô, Divino. Então, assim, é um membro da família. Só não sabe falar. Mas ela sente quando você tá triste, ela sente quando você tá feliz, né? Não sabe falar, mas assiste a Record também todo dia, viu, Manu? Pode Ô, Divino, falar que eu tô na escuta. Falar. Recebi lanche, viu? Ó, depois eu vou falar pro Fred Silveira. Você tá com moral, Divino. Ó, a Cecília mandou. E mandou baguete. Já até comecei a comer a baguete aqui, ó. Vou mostrar pra vocês depois. Me fala uma coisa. Eu sei que você também tem muitos animais de estimação em casa. Os seus também são assim, ó, exigentes pra comer? Será que as comidinhas da Delicata, eles iam gostar? Certeza que eles iam adorar, mano. As minhas são, na verdade, muito custosas, viu? Inclusive, comeram esses dias tampinha do tanque. Acredita? Comeu a tampinha do tanque. E começou a passar mal, tive que levar na veterinária, teve que raspar a barriguinha pra fazer ultrassom. Gastei só R$500 nessa brincadeira, mano. Nossa. Mas com certeza os produtos da Delicata, eles iam comer com a boca muito boa. Porque quem não gosta, né, de produtos da Delicata? Divino. Você também tem esses anjinhos em casa, mano? Ô, Divino, eu tenho certeza, viu? Eu tô aqui, ó, me deliciando, já tô com um pedaço da baguete aqui de calabresa que a Cecília mandou, que tá uma delícia. Agora, me conta uma coisa, eu quero saber se essa turma fica sempre ligadinha na Record. Esse bolo de cenoura aí, tem alguma receita especial ou não? É só o amor mesmo que faz ele ficar com essa cara bonita, hein? A Manu quer saber qual que é a receita pra fazer um bolo de cenoura bonito desse jeito, Lucimar.
Esse aqui foi a Núbia que fez. E o outro é um bolo de milho que eu fiz. É uma receita muito simples do bolo de milho. Ô, Manu, eu queria uma vizinha assim, viu? Que vem na casa da gente, traz coisa gostosa, bolo, porque eu só tenho vizinho fofoqueiro. Não tem vizinho que leva bolo na casa, não, senhor. Não, aqui a gente tem até uns vizinhos assim. Tem os bons e tem os ruins também, né? Ah, mas quando a gente junta, vamos fazer uma coisa gostosa? É uma coisa gostosa. Ô, Manu, e seus vizinhos? O que você acha dos seus vizinhos, Manu? Posso te falar, meus vizinhos são sensacionais. Eu comendo a baguete aqui. Eles nunca mandaram um bolo, não, mas direto leva limão, leva fruta, então tá valendo. Agora eu vou te falar, fala pra ela que eu também quero uma vizinha dessa que manda bolo de cenoura, viu? Divino, meu querido, a gente precisa encerrar. Muito obrigada pela participação. Lucimar, obrigada pelo carinho, viu? Adorei. Olha aqui, gente, não tem cara daquele bolo bem gostoso, assim, feito em casa, né, com muito amor? Com essas imagens deliciosas, a gente encerra a edição de hoje do Goiás no Ar. Eu agradeço a todos vocês, telespectadores, pelo carinho, pela audiência. Se Deus quiser, na segunda-feira estaremos aqui às 6:30 da manhã. Lembrando que tem Record na pecuária, tá bom? Passa lá. Até segunda-feira, se Deus quiser. Saúde e paz, Goiás.